príncipe Dom Bertrand de Orleans e Bragança, bisneto da princesa Isabel, foi recebido na Câmara Municipal nesta segunda-feira pelo vereador Luiz Fernando Machado, o presidente do Legislativo. A visita era parte de uma extensa programação em Jundiaí. Na conversa com Luiz Fernando, elogios a Jundiaí e considerações sobre a economia do país, a importância dos municípios, saúde, educação e organização política. Em entrevista, Dom Bertrand diz que conhece Jundiaí desde que era criança e se mostrou impressionado com o desenvolvimento da cidade. Alertou, porém, que a cidade já atingiu um tamanho adequado. Sob vários pontos de vista, um progresso muito grande. Avenidas bonitas, jardins bonitos, o jardim botânico é modelar e, nesse sentido, houve um progresso autêntico. Agora, eu acho que tem que começar a rezar para não crescer mais. Porque, se passado um certo limite, a qualidade de vida cai. A campanha pela restauração da monarquia no Brasil continua, como salientou o príncipe. No plebiscito, nós não vencemos porque não houve igualdade de condições. Mas se tivesse havido igualdade de condições, o resultado com certeza seria outro. Porque em todos os debates em que os monarquistas enfrentaram os republicanos, no fim fazia-se um plebiscito simulado e normalmente venciam a monarquia. Quer dizer, se tivesse havido igualdade de condições, se tivesse havido um hipotético telão em que o Brasil inteiro assistisse simultaneamente a um debate entre os monarquistas republicanos, o resultado seria outro. Mas o resultado não foi para nós uma derrota, foi uma primeira conquista. Porque antes do plebiscito, a perspectiva de uma restauração da monarquia era vista pela maioria dos brasileiros como um sonho de uma noite de verão de algum saudosista. A partir do plebiscito, a restauração da monarquia passou a ser vista como uma alternativa e para um número crescente de brasileiros como a grande esperança. Porque hoje não há ninguém que afirme que a República tenha dado certo.